Salve, salve, galera do YouTube! Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Cartões de Crédito e Bancos Digitais. No vídeo de hoje, vamos falar sobre o cartão Bradesco Like Visa. Conheça nesse vídeo o Bradesco Like Visa, o cartão de crédito do Banco Bradesco projetado para ser adequado a você porque reflete suas escolhas. Com anuidade de R$ 600 por ano, equivalente a R$ 50 por mês, o cartão de crédito oferece uma variedade de vantagens aos clientes. Além disso, o cartão de crédito traz ao cliente diversas facilidades, como saque em todas as redes 24 horas disponível na moeda local, seja no Brasil ou no exterior. Ademais, também concede a possibilidade de parcelar a fatura em até 24 vezes com valores fixos. A seguir, veja nesse vídeo tudo sobre o cartão Bradesco Like Visa. O Bradesco Like Visa oferece aos clientes cashback de até 5% em aplicativo de compras, serviços de assinaturas e streaming, alimentos e mobilidade urbana com limite de R$ 15,00 por mês. Além disso, proporciona 3% de cashback promocional em diversas categorias. Sendo assim, os clientes podem desfrutar de 3% de cashback promocional em compras relacionadas a farmácias, spas, pet shops, entretenimento e cultura, passagens aéreas, marítimas, terrestres, hotéis e vestuários femininos, masculinos e infantil de todos os estilos. Ainda cabe ressaltar que essa promoção se aplica a compras realizadas até 31 de dezembro deste ano, após a qual o cashback promocional será de 1,5%, limitados a R$ 500 por mês. Por fim, com o Bradesco Like Visa você consegue ter acesso a mais de 30 benefícios, como por exemplo, Bradesco Music, desconto de 50% em ingressos para casas de shows de São Paulo e Rio de Janeiro. Proteção de compra em casos de roubo, furto ou perda de um item comprado com cartão com prazo de 180 dias. 50% de desconto em ingressos, pipoca e refrigerante para sessões da rede Cinemark. Limite de emergência, Bradesco Like Visa permite que você faça compras que estão acima do seu limite de crédito. Além disso, você também pode estabelecer o seu próprio limite. Seguro de veículo alugado gratuito, seguro viagem gratuito, cobertura de serviços de assistência para despesas médicas, odontológicas e hospitalares, incluindo cobertura durante pandemias. O cartão Bradesco Like Visa está disponível para correntista e não correntista do Bradesco. Após preencher as informações solicitadas, a proposta está sujeita a uma análise de crédito e critérios de elegibilidade. Para pedir seu cartão Bradesco Visa Like, é só você entrar no link que está na descrição do vídeo e você será direcionado direto para o site oficial do cartão. Lá você poderá tirar todas as suas dúvidas e em seguida pedir o seu tranquilamente, ok? Então, gente, era isso que eu queria mostrar para vocês. Agradeço por terem assistido esse vídeo até o final. Peço que, por gentileza, curtam, compartilhem com seus amigos e, se possível, se inscrevam no nosso canal, ok? Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.